Thank you.
e depois a gente vai se dividir pelas atividades. Então, vai participar da roda, da aventura, dessa atividade aqui. Vamos lá. Faia, faia, faio, piaba, faia da lagoa. Faia, faia, faio, piaba. Jovem,
desbravador de novos mares. Depende só de teus cantares, o renascer de um mundo bom, bem melhor, jovem. Com sangue novo e peito aberto, será traçado o rumo certo. Guiaremos o mundo ao amor, guiaremos o mundo ao amor. E quando amanhecer, o sol de primavera desvenda. Acabou de conhecer o que é um trabalho, um grande canto. Espero que tenha gostado, pois eu gostei muito. E lembre-se, você também pode fazer esse trabalho na sua cidade. Eu sou o Eduardo Guerra, no programa Rota do Jovem Espírita. E até a próxima.